Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, vou dar uma dica rápida hoje aqui para vocês sobre correia de serviço, tá? Correia auxiliar. Tem várias nomenclaturas aí que as pessoas utilizam para esse tipo de peça, tá? Mas, melhor dizendo, sobre correia auxiliar. Hoje a gente tem dois modelos aqui. A dica hoje é bem simples, pessoal. Muita gente chega aqui na oficina, acaba fazendo substituições por conta própria ou até com alguma pessoa que não é tão experiente e colocam uma correia de uma medida que ou ela é maior ou ela é menor, e isso acaba acontecendo problema. Acaba levando em outras oficinas, pessoas acabam condenando outras peças e na verdade é só uma simples correia. Pessoal, para quem sabe, cada carro tem uma medida exata de correia e isso não pode ter nenhum tipo de alteração, porque senão força equipamentos, estoura a correia dependendo de como tiver. Acaba gerando um sério problema no seu carro por um item simples e muito barato, que é uma correia, tá? Então, pessoal, a dica para vocês hoje é o quê? Seu carro tá com barulho na parte de correia que você está escutando, já passou a quilometragem, ou então você que trabalha com Uber, táxi, você que comprou um carro agora e nunca fez substituição desse item, que é um item que precisa ser revisto, né, em um certo período. Entre aqui na descrição do vídeo, pessoal, pega nosso endereço, lá tem nossos telefones, veja qual é a forma mais fácil para você vir direto até a loja ou entrar em contato com a gente para realizar um orçamento, né, prévio. A gente está à disposição para atender todos vocês, pessoal. E lembrando, com os melhores preços, orçamento totalmente grátis e com os melhores profissionais, que é o que mais vale da região de São Paulo, tá bom, pessoal? Porque o seu carro necessita de um cuidado especial e nós temos aqui para oferecer para todos vocês, tá bom, pessoal? Então fica essa dica para vocês aí do canal. Para quem gostou do vídeo, deixa o joinha. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal e não se esqueça, se precisa de uma manutenção preventiva para o seu carro, é aqui que você deve fazer. Aguardamos todos vocês, tá bom, pessoal? Um abraço!